Salve, salve, atiradores! Sejam muito bem-vindos ao primeiro programa de TV em canal aberto do Brasil que fala sobre tiro, armas e liberdade. Atiradores, eu vou incluir uma palavra no programa de hoje que, além de tiro, armas e liberdade, o Clube do Tiro vai passar a usar. Se chama inclusão. Pois é, atiradores. E o Clube do Tiro vem trazer a palavra de inclusão porque houve uma solicitação jovem de uma moça de 29 anos que veio até o Clube do Tiro e solicitar da gente o conhecimento do armamento e tiro e virou pauta porque a história dela tem várias fases com várias surpresas. Dentro da história dessa moça, vamos dizer assim, dessa nova pretendente a ser uma atiradora esportiva, existe vários fatos. E para a gente começar a contar a história da nossa convidada, o nome dela é Luana, para a gente começar a falar da Luana, a gente tem que começar a falar da juventude da Luana. A Luana sofre um trauma muito forte quando o seu padrasto, o pai de criação da Luana, ele manuseia a arma e acontece o disparo e ele morre com essa arma. Pois é, atiradores, essa é uma história real e verídica. Ela presenciou a morte do padrasto. E isso lhe causou um trauma enorme com a arma de fogo. Imagina o trabalho psicológico que o Clube do Tiro fez com essa moça aqui no nosso clube, no nosso cenário, no nosso Clube 357 de Lauro de Freitas, junto com a psicóloga credenciada da Polícia Federal, a doutora Doreia. Imagina o quanto nós dialogamos nas aulas teóricas. Imagine quanto tempo demorou para que ela efetuasse o disparo e respirasse e entendesse que aquilo era um instrumento de esporte. Pois aquele instrumento, a arma de fogo, lhe trouxe uma memória muito pesada, muito negativa e muito ruim, por desconhecimento do padrasto. Mas que a partir de agora, ela comece a conhecer de fato a matéria armamento e tiro de uma forma prazerosa. O que também não é o fato marcante, preponderante da visita da Luana. E ao decorrer dessa matéria, vocês vão entender e vão conhecer particularidades que fizeram com que a Luana tivesse três fases na vida. A primeira, a fase da criação. A Luana foi criada até ela se entender e a partir dali ela buscar novos horizontes. Vamos dizer que ela fez uma autoescolha. A partir daí, a Luana começa a ter preconceitos sociais e principalmente preconceito profissional. Busca do primeiro emprego, as portas fechadas, e a Luana se entende sim e busca o seu direito. Porque a Luana foi para a justiça buscar um caso inédito no Brasil. E vocês vão entender ao longo do programa o que foi que a Luana fez. E a matéria de hoje é o direito, a licitude, o respeito, a inclusão e, principalmente, o conhecimento, atiradores, pois foi através do conhecimento de pessoas maravilhosas hoje e a gente pôde passar um dia agradabilíssimo, conversando, entendendo. E olha que a Luana chegou aqui com a visão muito errada dos atiradores, hein? Ela assistia o programa que falava que o atirador faz isso, o atirador fez aquilo. Olha, o atirador tá... E ela começou a entender que o atirador é uma ação, é uma responsabilidade e, principalmente, é licitude. Clube do Tiro Oficial traz a inclusão com a Luana. A partir de agora, vamos contar essa história. Tira vida! Dispara essa ideia.
Zé, eu já estou no carro da reportagem do Clube do Tiro. Você vai acompanhar todo o making-off da matéria especial da transfobia e defesa da mulher, com Daniel, o instrutor e também apresentador do Clube do Tiro. Acompanhe. Pois é, atiradores, então, na sala de aula devidamente já apresentados, vocês conheceram aí um pouco da Luana. A Luana que é maquiadora, é DJ, também atua, porque a Luana fez várias participações aí com o Brasil Urgente, com o Zé Albueno e dentre outras atividades de TV. A Luana que veio já de um reality show e um monte de coisa que ela já contou para vocês. E agora estamos aqui com a Luana, devidamente sentada. Ali ao fundo tem o Pinelli, do Clube 357, o nosso secretário, a pessoa que toma conta das atividades do clube. Uma convidada especial que é a Vilma, a nossa fisioterapeuta, e também trabalha junto com a Luana com a questão de imagens, eventos. E o pessoal da equipe do Brasil Gente está aqui no clube gravando o make-off da matéria. E eu acredito que o De Castelli, que é o repórter da matéria, deve estar bem próximo, porque a gente vai falar sobre o CAC. Pode entrar. Zé, eu já estou invadindo aqui a aula teórica do Clube do Tiro. Daniel vai falar sobre o tema mulher, a defesa da mulher e mulher trans. E aí, Daniel? De Castelli, hoje você é aluno. O Brasil Gente é com o Zé Albueno, de segunda a sexta, a partir das 16 horas, o nosso comandante e idealizador do programa Clube do Tiro Oficial. Mas é isso mesmo, Zé. Nós estaremos aqui fazendo essa matéria, essa pauta, que chegou de forma curiosa e com certeza veio para ficar. Agora o De Castelli senta no banco, porque agora ele é aluno. E a partir de agora nós faremos a aula teórica. Lembrando, a Luana já passou pelo psicólogo, a Luana já passou pela parte documental, que é a checagem de documentos, nada contra, incidentes criminais, identidade, RG, CPF, tudo certinho. Já está devidamente filiada ao Clube 357 na cidade de Lauro de Freitas, Bahia. E agora, junto com o Castelli, com a Vilma e com o Pinelli, estamos iniciando a aula teórica. Acompanha com a gente. Não poderíamos deixar de agradecer a todos os nossos apoiadores e patrocinadores do Clube do Tiro Oficial, pois são eles que fazem com que esse programa chegue para você todos os domingos às 6h30 da manhã na Band Bahia. São eles: Técnico Comercial de Equipamentos S.A. A Técnicos é líder no setor de vendas e pós-vendas para retroescavadeiras, empilhadeiras, rolo compactador, escavadeiras, entre outras máquinas para o estado da Bahia, Pernambuco, Sergipe, Alagoas e Paraíba. A empresa que tem como marca a qualidade seus serviços. Não perca tempo, fale com a Técnico. Global Armas e Munições, empresa líder no segmento de lazer e esportes radicais. Tudo voltado para o atirador esportivo. Tertulicia, empresa de consultorias de produtos controlados em geral, atividades e requerimentos para atiradores, caçadores e colecionadores. Tertulicia, o melhor para você, o melhor para o seu clube, o melhor para o esporte. Você que tem uma marca, tem uma empresa, quer anunciar, traz aqui para o Clube do Tiro. Fortalece essa visão, tira a vida, espalha essa ideia. Pois é, pessoal, então a pauta de hoje, por ter essa riqueza de informação e muitas vezes discriminado, desconhecido e principalmente negligenciado, o Clube do Tiro traz para você uma equipe, vou chamar de equipe porque o peso aqui é muito grande, e evidentemente que pessoas que vivem isso na prática. Vamos lá, Luana, nossa convidada de hoje. Nossa psicóloga oficial do Clube do Tiro, doutora Doreia. E, evidentemente, o nosso embaixador, Acelino Popó Freitas. Do qual vai trazer uma história sobre o tema de hoje, que é transfobia, o direito da mulher. Mas que tem tudo a ver com o esporte, porque o nosso objetivo é sempre levar a licitude e a pauta do esporte. Doreia, porque já se debateu várias vezes com esse caso, e na nossa conversa, Doreia por diversas vezes me corrigiu pelo meu desconhecimento, pela minha ignorância. Popó, por ser a nossa referência do tiro, como atleta, como campeão profissional,
Popó, por ter 4 títulos mundiais nas costas, ou seja, o cara que mais sabe do esporte. E que, diga-se de passagem, o esporte dele é extremamente machista. Apesar de ter lutadoras mulheres, mas o boxe é aquela coisa da masculinidade, aquela coisa bruta, né? O esporte que é você e sua força. E a Luana, que tem uma história de vida que agora vai revelar para todos vocês e que a partir de agora não tem como se emocionar com a história da Luana. Eu passo a palavra para quem de direito que vai se apresentar para vocês. Então, gente, me chamo Luana Martins, eu tenho 28 anos. Eu procurei aqui o Clube do Tiro porque eu venho de uma vivência e de uma história que realmente foi muito trágica, não só a minha, mas de várias outras meninas assim como eu. Porque aos meus 7 anos de idade, eu vi o meu padrasto se suicidar em minha frente. Então, desde então, eu sempre tive muito trauma de tudo que era relacionado a armas. E hoje, estando aqui, eu consegui ver que não precisamos ter esse tabu, não precisamos ter esse medo, porque é algo lícito e que a gente consegue perder o medo e quebrar todos os tipos de tabu que a gente vem enfrentando no nosso cotidiano, no nosso dia a dia. Então eu creio que aqui vai ser um momento de aprendizado e de libertação para mim, para eu poder deixar esses traumas pro passado e ser uma pessoa melhor dentro da sociedade e, quem sabe, uma grande esportista do meio do tiro. Doutora Doreia, a Luana foi avaliada. Tudo ok? O que é que a senhora avalia? O que foi que foi visto? O que é que a senhora pontua com relação à avaliação da Luana? Bom, Daniel, e telespectadores, entender que a avaliação psicológica vem por um todo avaliar o sujeito, então, quanto pessoa, não importa a sua etnia, não importa a religiosidade, não importa gênero. O que a gente avalia é questões cognitivas, de memória, atenção, personalidade. E a Luana me traz uma personalidade bastante forte, bem determinada e pronta para atirar, porque ela sabe que ela vence um trauma enfrentando. E os testes dela deu que todas as condições cognitivas apta e com louvor. Acelino Freitas, nosso embaixador do tiro, Popó. A questão do boxe, né? Encarada, da partida ali, você já encara e já começa o boxe. E aquela coisa da mão, do corpo, a agressividade, a masculinidade, aquela coisa máscula. O que é que isso tem a ver com a pauta de hoje? E por que que eu fui logo, obviamente, pedir um conselho aqui ao embaixador? E aonde é que está o elo de toda essa história? Pois é, todas essas teses suas aí, ele não define um grande homem ou um grande campeão. O que define um grande campeão é justamente a forma que ele vai pegar toda aquela situação e colocar dentro dele. O que é que ele vai fazer com aquilo, com aquela raiva, com aquele negócio todo? Ele vai passar que aquilo seja uma tranquilidade para ele, em que ele vai pegar todo o treinamento, tudo que ele fez, e vai pensar: se eu fiz tudo certinho, se eu passei tanta dificuldade treinando, baixando o peso, aquela toda, hoje isso aqui que eu vou fazer vai ser fácil. Porque o dom que Deus me deu, o talento que eu tenho é para fazer isso. Então eu vou fazer o que eu sei fazer de melhor. É por isso que todas as lutas que eu ia, eu tirava de letra. Foram 43 lutas, 41 vitórias, e 34 por nocaute e 22 no primeiro round. Porque eu sabia que o dom que Deus me deu, o talento que eu tinha, eu treinava para lapidar esse talento, tinha treinador para me dar todos os direcionamentos de como eu tinha que fazer todo o meu treinamento e fazia tudo certinho. No Clube do Tiro é assim. Então, se a gente pegar todos os ensinamentos do nosso instrutor, de como é que segura a arma, de como é que vai fazer tudo direitinho, engatilhar, aquela coisa toda, como é que você guarda ela, como é que você tira ela da cintura, como é que você pega ela, será que a gente vai pegar com o dedo no gatilho ou para fora do gatilho? E tem todas essas situações que você pode trazer para uma coisa que eu sempre falo lá no luta de boxe, tem 3 fatores importantíssimos, que é ataque, defesa e eficiência. Na arma você tem que ter a mesma coisa, você tem que ter um bom ataque, você tem que ter uma boa eficiência, né? E você tem que ter uma boa didática para você chegar lá e fazer, definir no final. E a pergunta é: você é atirador esportista, você é preconceituoso? O Clube do Tiro não. E o Clube do Tiro lança para vocês uma futura candidata que vai ser a primeira atiradora mulher trans do Brasil. Topa?
Com certeza topo. Fazer um desafio pra ela, bora? Bora. Pronto. Tiro. Com certeza. O embaixador desafiou a nossa querida Luana. Tira vida, dispara essa ideia. Atiradora, primeira mulher trans atiradora do Brasil. E se tiver outra, aparece pra competir com a Luana. Vem competir comigo. Não poderíamos deixar de agradecer a todos os nossos apoiadores e patrocinadores do Clube do Tiro Oficial, pois são eles que fazem com que esse programa chegue para você todos os domingos às 6h30 da manhã na Band Bahia. São eles, Bélico Defense Guns, equipe, formação, atividades e consultorias. Defense Guns, pensou em qualidade, pense na Bélico. A SG Transportes atua em todo o território nacional com transportes de cargas fechadas, contêineres e superdimensionadas. Sua carga em boas mãos, SG Transportes. Clube de Tiro e Caça Templários Piritiba Bahia, atendendo a toda a região. Seja você um filiado do Clube Templários e faça parte dessa grande família. Curumim Gun Smith, armaria, armazenamento, conserto e customizações com vasta experiência. Aqui você encontra todos os acessórios para a prática e desenvolvimento de atiradores e tiro esportivo. Você que tem uma marca, tem uma empresa, quer anunciar, traz aqui para o Clube do Tiro, fortalece essa visão. Tira a vida, dispara essa ideia. Há muito preconceito entre os atiradores pelo lado de ser uma mulher trans ou um homossexual? Castelli, vai ser a primeira vez, ao meu conhecimento, que nós estamos inserindo uma mulher trans na parte do tiro, até porque foi uma coisa que, uma pauta que nasceu através do desejo, né, da Luana, que procurou e veio e chegou até a gente através das pessoas em comum, do conhecimento. Eu acho que a própria palavra preconceito, o radical dela é já ter pré-conceito de algo. E o esporte, ele não é preconceituoso em nada. Pelo contrário, o esporte, ele é inclusivo. Nós temos atiradores cadeirantes, nós temos atiradores não cadeirantes, nós temos atiradores deficientes, não deficientes. Então, isso pra gente é um tabu que nós vamos quebrar. Então bora lá? Vamos lá? Eu tô, caralho. Então, gente, o De Castelli vai dar tiro de defesa no alvo humanoide na distância mínima permitida. Postura e empunhadura, levanta a arma para o alvo do centro, põe o dedo indicador bem devagar. Boa. Puxa o cão de novo. Segura. Esmaga devagar. Fantástico. Olha só aonde o tiro do De Castelli. E como o Clube do Tiro tem essa questão da competição, e o nosso embaixador Acelino Popó Freitas, o Popó é muito competitivo, o Popó já chamou o Ana pro ringue e fez, vamos disputar? A doutora Doré, que tava ali do lado, meio que entendendo aquilo, falei, bota a Doré logo nesse caldeirão e vamos ver o que foi que aconteceu, essa grande brincadeira, esse happy dia feliz aqui no stand do 357, na cidade de Lauro de Freitas, junto com a Luana, o Popó, a Doreia, o Daniel e toda a equipe do Clube do Tiro. Vamos lá! Roda a matéria! Olha, Popó, aceitei seu desafio, mas por causa disso eu vou descer do salto só pra competir diretamente com você. Só pra ficar no meu tamanho, né? Pois é. Vamos lá, eu aceito. Bora lá. Bora. Nessa brincadeira, não tem tamanho nem força, mas habilidade. E agora, a Luana vai descer do salto e vai passar pra baia dela, aonde será efetuado 10 disparos de cada atirador. 10 disparos. Vamos contar a pontuação. Vamos começar? Pode carregar e ficar pronto. Ok. Atirador pronto, pode apontar para o alvo amarelo. Efetuar 10 disparos no alvo amarelo. Pista quente, fogo à vontade. Puxa o olho pra gente ver, puxa aqui o olho, por favor. Vocês viram que o embaixador atira de verdade. Vamos lá conferir o resultado do nosso grande embaixador Popó Freitas. Olha aqui, gente, olha aqui. Luana
Que confusão. É difícil bater aí, viu? Vem aqui, Luana, do lado da gente. Que confusão você se meteu aceitando esse desafio. Então, né? Eu desci do salto, mas eu vou tentar entregar o máximo isso aí. Vamos lá. Vamos agora para os tiros de Luana e depois nós vamos montar os dois laudos. Vamos começar. Vamos lá. Vamos então para a nossa convidada do Clube do Tiro, a Luana. Luana, carregar e fica pronta. Puxa o ferrolho. Ok, a Luana tá pronta, deixa eu consertar aqui um pouco a empunhadura. Gente, a Luana, olha pra cá. É minha primeira vez. A Luana nunca tirou, hein? Então a Luana vai começar agora, mais relaxada, com mais calma. Isso, a posição, agacha um pouquinho, leva o corpo pra frente, perfeito. Roda pro lado de cá. Vamos lá. Respira, exalado no vermelho. Andei devagarzinho, devagarzinho, andei devagarzinho. Isso, você vai pegar mais a parte. Isso aí. Respira. Você fez muita força do olho pra fora. Pista fria, vamos ver o tiro da nossa convidada Luana. Ela ganhou, viu? Ai, meu Deus. É... Ela ganhou. Pra a primeira... A Luana deu 10 tiros. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O décimo saiu ali um pouquinho do azul. Sem problema. Mas... A regra, ela disse na cor, pontuação e tal. Mas o Luana fez uma obreia, né? Uma obreia. Ela conseguiu. A doutora Dorea já está se preparando. E eu fiz o quê? Embaixador. Foi uma aposta. Foi, poxa. Foi um desafio. Foi igual, foi igual quando você subiu lá com... Sou fã do cara. Quando você subiu no ringue com o Whindersson Nunes lá e tal. Que o Whindersson Nunes, diga-se de passagem, surpreendeu a todos pela performance. Mas o lado esportivo foi como você não deu nem chance para a Luana atirar, pô. Ok. Prepara o tiro. Isso, pra frente, Dom. Pra frente aqui. Isso. Tiradora pronta. No azul, tá certo? Respire e esmague. Pode ser um pouco mais leve o gatilho se você folgar essa mão e relaxar essa. Ó, botão de apertar. Sobe mais um pouquinho. Isso. Muito bom. Daqui, pista fria, vamos lá ver a Dorea. É, rapaz, alguém perdeu aí, viu? Perdeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, Dorea foi pro... Cara, seguinte, olha só. Contando a pouca... Digamos assim, vem cá, Lua. Fica aqui. As duas moças aqui, por favor. Contando a... A pouca experiência com arma de fogo prática da Dorea, porque a Dorea, ela avalia mais do que atira, porque se dependesse de mim, ela atirava mais. Então ela atira quando dá tempo. O embaixador atira na categoria tiro livre, agora pro tiro prático, né? O atleta, literalmente, vai ser minha primeira vez que eu vou ter a oportunidade de treinar um atleta, porque ele é atleta e agora... Entrando no tiro, vai ser muito mais fácil lá do corpo, já tá pronto. E atira muito, vocês viram aqui o resultado do Popó, tá aqui, ó. Resultado, primeiro tiro só pra conhecer o resto, cacetado. E a Luana, que não tinha experiência nenhuma com arma de fogo, além de ter traumas, além de ter visão negativa do tiro, além de ter informações completamente distorcidas do que era a nossa atividade e do que era o atirador esportivo. E que hoje se torna uma multiplicadora positiva do tiro esportivo para todo o universo e network que ela conhece e que ela vive. Então o que acontece? Todos são ganhadores, então não temos nem o que falar com relação ao trabalho de vocês. Mas, embaixador, temos ganhador. Não acabou aqui não.
Vamos pra cereja do bolo? Vamos lá. Vamos pra cereja do bolo? Bora. A partir de agora, tiro de FX12. Pista quente. E agora, a Luana vai tirar com a espingarda calibre 12. Então, a arma está pronta, a atiradora pronta. Vamos mirar a lua. A bochecha. Vamos ver o resultado da Luana. Pista fria, arma em segurança. Vamos carregar para a doutora Doreia. Pista quente. Doreia, fogo à vontade. Respira e esmaga. Ah, perfeito! Nossa atiradora e psicóloga Doreia. Hoje foi um dia de farra. Um tema muito discutido. Um tema muito debatido. Um tema, de certa forma, sempre trazendo a alegria, um tema sempre trazendo a briga, a luta, o esforço. Como nós, atiradores, também, Luana, cadê você? A Luana tá aqui. Então, como nós, atiradores, a arma tá vazia, né? Então, vamos aqui, vamos tirar a arma vazia, vamos trazer ela pra cá. Nós, atiradores, temos uma luta muito forte. E por isso, eu agradeço em nome de toda a equipe do Clube do Tiro, em nome do nosso idealizador, Zé Albueno, que trouxe essa oportunidade e que a cada dia, embaixador, vem levando esse programa por caminhos que eu jamais, jamais pensei em estar. Agradeço a você pela disponibilidade, a Vilma que está lá nos bastidores, que a Vilma trabalha junto com a Luana, e que tanto me explicou pela minha ignorância ao LGBT, o LGBTK+, o porquê isso, o porquê daquilo, e eu cometia várias gafes e ela ria e a Vilma, mesmo que de forma assim tímida, mas muito técnica, parabéns, Vilma, beijo do Clube do Tiro pra você. Vou até botar a Vilma atirando também. E o Popó, porque foi a primeira pessoa a dizer pra mim assim: não, cara, não vai por esse caminho não. Pô, meu filho é gay, eu não vivo com ele normal, e assim, o caminho é esse aqui, é dessa forma. Porque, como você disse, o desconhecimento causa o preconceito. E a ignorância. E a doutora Doreia, porque sempre, para tudo que eu faço, eu ligo para ela e falo: Dó, me dá um conselho. Muito obrigado a vocês todos, a você que está em casa assistindo. Cada hora que eu falo essa frase, eu me arrepio, como eu tô arrepiado agora, e falo pra vocês. Tira a vida! Dispare! Não poderíamos deixar de agradecer a todos os nossos apoiadores e patrocinadores do Clube do Tiro Oficial, pois são eles que fazem com que esse programa chegue pra você todos os domingos às 6h30 da manhã na Band Bahia. São eles: a Global Armas e Munições, Técnicos Comercial de Equipamentos S.A., Bélico Defes Guns, Tertulicia, Siga a Formação de Vigilante, Clube do Tiro 357 e Clube do Tiro Templários, SG Transportes. Você é atirador esportivo, você que tem arma de fogo e munições, não pode perder a oportunidade de adquirir os melhores cofres do Brasil. Cofres RJL, a marca tem qualidade. Esse cofre de 1,30m cabe em duas armas com vários compartimentos. Por exemplo, eu estou aqui com a minha Eternal FX12, olha só, uma arma desse tamanho cabendo num cofre dessa qualidade. Tira a vida, cofres RJL, dispara essa ideia. Pois é, atiradores, abrace a Luana e várias outras Luanas que estão no Brasil com muita vontade de ir a um clube de tiro sem saber como vai ser recebida. Porque aqui ela foi recebida com muito carinho, com muito apreço e principalmente com muita licitude. Luanas, sejam muito bem-vindas ao Tiro. E semana que vem, se Deus quiser, estaremos aqui com mais Clube do Tiro, Armas e Liberdade e principalmente Inclusão. Tira a vida, dispara essa ideia.